Alô, Paranavaí, alô, redes de rádios. É com muito prazer que nós estamos aqui para convocar todo mundo. Mais prazer meu de estar na cidade do meu companheiro. É isso aí, Nadute, galera, dia 29 agora. Esperamos todos vocês, todos os amigos, toda a galera que curte o nosso trabalho, Evandro Henrique. Vai cantar todos os sucessos desde lá de 2009 com a gente, né, mano? Verdade, inclusive na festa do Lepo Lepo. Atenção, galera, vai ter combo de sorteio, boné Lepo Lepo, camarote e também vai ter bebida na faixa desse combo que vai estar aí para você participar. É simples para você participar, você vai fazer um vídeo com a nossa versão, dançando, fazendo o que você quiser. E aí a comissão julgadora vai avaliar qual o melhor, vamos dizer assim. Vamos deixar isso aí pro Cauê, né? Isso aí o Cauê, o você Lucas. Vai receber, viu, Cauê? A galera da Dolce aí que vai organizar melhor isso aí pra vocês. Então prepare-se, porque vem aí festa do Lepo Lepo, Evandro Henrique. E nós vamos estar cantando os novos sucessos, como o Henrique falou, desde 2009, Usuário e Bebê. E já só tá música louco, boa. Já chegou, tudo mais. Valeu, Paranavaí. Esperamos você.